Oi, pessoal, dia 5 de outubro de 2021, eu estou tendo o prazer de receber aqui no meu gabinete a prefeita Fernanda, da cidade de Japeri, um município no estado do Rio de Janeiro, aí com seus 105 mil habitantes. Prefeita Fernanda debutando como política, né, prefeita? Sim, primeiro mandato da vida. Saí da linha de frente como médica e caí na administração. O médico acaba fazendo política. Sim. Também. Sim. Né? Mas qual a diferença de ser médica e de ser prefeita? Eu acho que a diferença é que, como médica, eu posso cuidar de um grupo. Eu, como pediatra, né, o Natal é um grupo reduzido. E, como prefeita, eu posso cuidar de uma cidade inteira, de toda uma população. E após 105 mil, é bastante gente. Muito. E foi eleita com uma votação bastante expressiva. Sim. Parabéns. Obrigada. E é bom se sentir útil, né? Com certeza. E esses 10 meses, está se sentindo bem útil? Sim. E a gente consegue ver o perfil, né, dos nossos eleitores, que queriam uma mudança, e a gente está aqui para servir a sociedade e entregar políticas públicas de qualidade. Bom. Fernanda, um dado que você me passou, 40% da população hoje Japeri vive com menos de R$500, né, incluindo as crianças. É um desafio a mais para a prefeita. Como é o sono à noite? Fica preocupado? Muito. Esse dado, Luiz, a gente tinha antes da pandemia, né? Então, sim, a gente acredita que hoje essa proporção já aumentou muito. Provavelmente, sim, hoje mais de 40% da população vive abaixo da linha da pobreza. Então, realmente tira o sono e a gente tem certeza que a gente tem que se dedicar ainda mais para entregar mais por essa população que precisa ainda mais. Que bom, prefeita Fernanda. Que bom que tira o seu sono. Porque tem muita gente que se torna prefeito de grandes cidades, de cidades com alta presença de vulnerabilidade, e não perde o sono. Quem perde o sono um pouquinho é porque se preocupa com o outro. Então, parabéns. Obrigada. Espero que a sua equipe seja cada vez mais competente e conte aqui com o meu gabinete, que pode dar uma ajudinha. O gabinete não tem o poder do executivo, mas tem um poder, um deputado, de certa forma, fazer boas ações no município. Sim. Queria agradecer imensamente. Obrigado, prefeito. Tá, deputado, por nos receber tão bem. Sim, no seu gabinete, com a bom. Sua equipe. Dizer que a gente precisa muito, principalmente as cidades, né? Que tem um orçamento reduzido, como a minha cidade. A gente precisa muito desse apoio do governo federal, dos parlamentares, dos ministérios, assim como também do governo do estado do Rio de Janeiro. Então, a gente só tem a agradecer. Ótimo. Prefeita, boa sorte para você e para toda a equipe. Parabéns, tá bom? Pelo seu mandato. Poxa, tá? Parabéns pelo seu sucesso, Japeri. Obrigada. Valeu. Você nos representa. Ah, muito obrigado, prefeito. Você também.